Boo. Então, também fui gente em um grupinho meu falando que atualizou. Na versão 50, alguma. Gostei da musiquinha. É gostosinha, né? Igual a Chibiu. É só isso. Chegou os agiotas aqui. Aí, ó, leva, vai. Leva. Ah, leva na estante inteira, Zé! Leva na estante inteira! Ai, vai cair essa porra! Gente, vocês não acham que vai? Vocês estão estragando, viu? Que nem pra vender, vale. Todos o Discord. Meu Deus, gente, o Discord! Meu Deus! Que vitória! É eu tô comendo um macarrão. Faz mais uma mitada. Ah, acertou. Eu não peguei, foram as negocinhas. Aí eu peguei, aí toquei no veio lá. Quis muitos piados. Fala assim, ó. Primeira coisa que eles foram fazer foi pegar a linguiça. Bando pra ter a linguiça na boca. Mano, eu vou fingir que tem. Mano, eu só vi churrasco, trabalho e linguiça. So we're here with pixelado. Ah, eu acho que esse não mostra. É, só tem a minha peixe com a roupa. Essa cena. Estudando, a mesma coisa, a mesma coisa. Escrito não é, por quê? Eita! Caloias! Caloias! Foi muito, eu falo certo, meu caloias. Uau! Mad. Ah! Ai, que o Cassizinho chegar aqui, eu acho que ele já vai ter começado a pensar. Por isso, jovem, por isso depende do gizmo. Olha que bagulho de piscar. Eis que o Pedro viu alguém chamando ele como Vapa da Beco. Porque a gente filha da... É. E por que ela fez? Ela é o P. Ela é o P. Ela é o P. Aí, ó, o P. Nossa. Nossa, isso aí foi satisfatório. O P aqui, mano. Mano, tem que câmera lenta. Vai, vai. Ele vai comer o seu level possível. Yes. Última fase. Ele foi não, pertenece. Ele não vai ele passou, ele passou pra... Não, ganha. Não. Ganha. Não, não. Vamos, João. Por favor. Eu cuspi tudo. Meu Deus. Nossa, mano, eu cuspi. Pô, que merrequinha. Mano, ele acertou um monte de gol, quase que ele fica comendo as bolas. Exato. Não! Ah, velho, que coisa fofa, velho. Grafo. Você vai levar um. Olha isso! Tô destruindo tudo! Isso é extra, calma. Isso é extra, mano, não lembrava disso aí. O que aconteceu? Meu Deus, ela tá muito louca! Eita! Mano! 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 Isso não mostrou não, velho! Meu Deus! Meu, mano, ela tá te comendo o bagulho. Vai ela lá, tá Nick. Ela não passa, mano. Caralho, olha, ela botou uma cara de filho.
Ela passa mais tempo, mano. Não, foto, tem posta, não tem ali, ó. Tem, ele cagou, Nick. Por que que você fica com a boca toda melada, toda... Ai, que delícia, eu quero tanto comer merda, porra! Parece que o musculoso falou então... isso. Eu vou traumatizar o pintinho. Ai, ai, eu sou traumatizado. Ai, ai, você olha pra você que tá aqui. Olha pra você do creepypasta. Melhor meme, melhor... Meu Deus! Caramba, que meme! Isso aqui é demônio! Ai, como? Mano, eu vou ter pesadelo com essa porra, puta que pariu! Eu tô sozinho em casa, Pedro! Eu tô sozinho em casa! Tá tudo escuro nessa porra! Persona, Kazooie e Sonic! Oh! Super bonito! Peraí! Fortnite. Peraí. Oh. Eu ia mostrar pra Lebrons como que mexe nas skins, aí o meu PC só morreu. Meu Deus. Aí, mostra aí, Pedro. Esqueleto. Conseguiu ver, mano? Foi quase tipo isso que aconteceu. Eu tô sendo sequestrado! Não, essa aqui é horror. Ai, meu Deus! Pop Playtime!